E a gente fala agora sobre a guerra na Ucrânia. Vamos fazer contato aqui mais uma vez com o nosso correspondente na guerra lá na Ucrânia, correspondente da Jovem Pan, Luiz Kawaguchi. Está de volta aqui aos Pingos nos Is. E para falar também de um episódio triste, um episódio tenso pelo qual o Kawaguchi passou essa semana. Você deve ter acompanhado aqui ao longo da programação da Jovem Pan. O carro em que o Kawaguchi estava foi atingido por uma bomba. E antes de a gente conversar com o Kawaguchi, ele já estava posicionado, vai conversar ao vivo com a gente direto da Ucrânia. Nós vamos assistir à reportagem que ele mandou para a gente. Na volta, a gente conversa então. Vamos acompanhar. A gente pode ver que no caminho há marcas de artilharia na estrada. Agora parou um pouco o bombardeio. A gente está esperando uma oportunidade de conseguir deixar essa região aqui em segurança. Depois desse sufoco, eu, o Fran e o Kos achamos uma ponte para nos abrigarmos da artilharia russa. Nós esperamos um pouco e depois de um tempo saímos e chegamos à região segura de Zaporizhia e depois ao nosso hotel, onde a gente ficou em segurança. O carro ficou um pouco quebrado, teve janelas quebradas, a lataria perfurada, mas graças a Deus ninguém se feriu. Esse é um dia na vida do jornalista, na realidade um dia muito perigoso, um dia que não é usual. Mas, infelizmente, esse está sendo o dia a dia para a população da Ucrânia aqui na guerra com a Rússia. Bom, que bom que você está bem, né, Kawaguchi? Isso foi na terça-feira, né, se eu não estiver enganado. Conta para a gente exatamente onde foi esse ataque, narra para a gente o que aconteceu, como você se sentiu e onde você está agora. Olá, Brão, obrigado. É uma honra poder voltar aqui ao Pingo nos Is. Eu estou na cidade de Kiev, ou Kyiv, como eles chamam aqui, que é a capital ucraniana. Esse ataque aconteceu na terça-feira, porque eu estava na cidade de Zaporizhia. Zaporizhia é uma cidade que recebe a maioria dos refugiados, das pessoas que estão tentando fugir de território ocupado da Rússia e chegar em território ucraniano no sul do país. Ela fica a 200 quilômetros daquela cidade de Mariupol, que ficou muito famosa aqui na guerra por estar tendo uma grande campanha russa, uma grande ofensiva russa, e agora eles estão lá num pedacinho de 11 quilômetros quadrados, os ucranianos tentando resistir. Existia ainda. Então eu estava tentando chegar com colegas jornalistas internacionais numa cidade que fica na chamada Terra de Ninguém, ou Zona Zero, que é exatamente o território que fica entre a linha de frente ucraniana e a linha de frente russa. Então estava tentando ter uma série de cidades que estão nessa chamada Terra de Ninguém, e a população está sofrendo demais, porque recebe tiro de artilharia de um lado, do outro, fica submetido a um perigo gigantesco. Então eu e os jornalistas, um ucraniano e um espanhol, a gente estava tentando chegar numa dessas cidades, só que quando a gente estava se aproximando dessa cidade, a gente não sabia que ela já estava tomada pelos russos. E quando a gente estava passando pela última linha de controle, o checkpoint, que a gente fala dos ucranianos, logo que a gente passou por esse checkpoint, a gente já começou a ser bombardeado pelos russos. Então, provavelmente, o que caiu do lado do nosso carro foi uma granada de morteiro. E, graças a Deus, aí ninguém dentro do carro se feriu. A granada de morteiro, ela tem uma
característica de não ser tão mortal quanto uma granada de artilharia pesada, por exemplo. Talvez se a arma usada fosse de um calibre um pouco maior, a gente não teria sobrevivido a esse ataque, porque ela atingiu a rodovia a menos de 10 metros do carro onde a gente estava. Aí a janela estilhaçou, teve diversos furos na lataria aí por conta de estilhaços. E a gente, o que eu queria chamar a atenção é que a gente vê na imagem, o nosso carro estava identificado como imprensa, tanto em inglês quanto em russo. Então, era um carro visivelmente de não combatentes, de civis, e eu não consegui gravar a primeira explosão, na verdade a explosão mais forte, que foi mais perto do carro, mas tinha outros três carros de civis, de refugiados também, e evidentemente aquela tropa russa ela estava mirando no ponto de controle que a gente estava passando e não se preocupou de terem carros de civis ali. Então, o que me chamou a atenção e o que me chocou é que quando eu estava no começo mais da cobertura, a gente ouvia relatos de que as tropas russas estariam atirando contra civis. Mas eu senti na pele dessa vez, aquela granada ela estava destinada ao nosso carro. Felizmente, se tivesse sido um tiro direto, se ela tivesse caído diretamente no carro, as consequências teriam sido aí muito piores, né? Também, fazendo o outro lado, a gente sabe que tropas ucranianas, elas por vezes se escondem dentro de casas, de prédios, de civis, até para se esconderem, não serem bombardeadas pelos russos. Então eles deixaram os quartéis oficiais e fizeram as suas bases dentro de edifícios civis. E um outro fator, a Ucrânia começou a distribuir armas para a população civil resistir também. Então, por conta disso, a Rússia não está mais fazendo diferença, não está mais não está ligando se vai acertar em civis ou em militares, não tem mais essa preocupação de preservar os civis, pelo que eu vi, indo à linha de frente, ao campo, à chamada terra de ninguém, no campo de batalha. Era isso que isso que me chocou e que eu queria discutir aqui com vocês. Calguti, mais uma pergunta, agora da Ana Paula Henkel. Diga, Ana. Boa noite, Calguti. Bom, primeiro, que bom, né, que você está bem, que você está salvo. Que susto, não só para vocês aí, presenciando, testemunhando isso tudo da maneira física, mas para nós, né, aqui do outro lado, que sempre estamos aí pensando em você, enaltecendo o seu trabalho. Então, mais uma vez, obrigada pela coragem de estar aí na linha do front, né, para transmitir o que está acontecendo aí. Até porque, Calaguti, isso faz parte até da minha pergunta. Ainda chegam informações muito confusas, daquelas que são difíceis de você checar. Nós sabemos que a Ucrânia coloca informações aí na internet, os russos também. Dentro desse contexto das informações que você pode passar aí, os ucranianos passam as informações de que as tropas russas estão sofrendo baixas consideráveis. Os russos negam. Nesse sentido militar, aí, até para olhar para o futuro da guerra, o que realmente está acontecendo com as tropas russas em algumas cidades importantes? É verdade que há baixas pesadas no exército russo? Olá, Ana Paula, é uma honra poder falar contigo, obrigado pelas palavras. De fato, está tendo muitas baixas dos russos, mas também está tendo muitas baixas dos ucranianos. Os ucranianos não admitem isso, mas eles estão tendo muitas baixas. Quando eu fiz essa viagem à linha de frente, o que eu senti foi que está havendo muita troca de artilharia, ou seja, as tropas, a infantaria, a cavalaria, que são os carros de combate, né, os tanques de guerra, chamados tanques de guerra, eles ainda não estão avançando na grande ofensiva que a gente estava esperando na região de Donbass, na região mais ao sul do país, onde eu estive. As tropas terrestres não estão avançando com aquela velocidade que os analistas ocidentais previram que iria acontecer.
Mas isso não significa que a guerra ela está mais tranquila ou menos violenta. Está tendo muita troca de fogo de artilharia, tanto de um lado quanto de outro. Então, o que eu vi quando cheguei ali na linha de frente foi a Rússia avançando a cada dia. Ela está tomando cada dia ela está tomando novas vilas. Primeiro ela bate essa vila por vários dias com fogo de artilharia e depois as suas tropas vão avançando. Elas primeiro fazem algumas patrulhas, entram nessas vilas, depois saem, entram de novo, até que vem o exército russo e vai tomando essas vilas e vai empurrando o ucraniano cada vez mais para dentro do seu território. Eu vi isso muito ali na cidade de Zaporizhia. As tropas já estão a cerca de 20 quilômetros da cidade de Zaporizhia, mas também você chegar perto é uma coisa, você tomar uma cidade maior, Zaporizhia tem 700 mil habitantes, já é muito mais difícil. Então eu acho que a gente tem essa percepção, talvez assim como aconteceu no início da guerra na capital ucraniana, em que esperava-se que a capital Kiev fosse tomada em poucos dias, alguns analistas falavam até em poucas horas, ela se tornou não uma guerra de movimento, mas uma guerra de atrito, ou seja, você tem muita violência para avançar num território muito pequenininho. E o que parece que está se configurando agora nessa segunda fase da guerra, que é na região de Donbás, bem no leste do país, e no sul, exatamente na cidade de Mariupol, na cidade em direção a Zaporizhia, agora parece que a gente vai ter outra guerra de atrito. Até por isso, a OTAN, que é a Aliança Militar Ocidental, já falou que pode ser uma guerra que pode durar anos, ou seja, você ter muito combate para avançar pouco território. Quanto a quantas tropas foram perdidas, existem muitas estimativas. Por exemplo, a Ucrânia diz que os russos já perderam mais de 20 mil soldados. A Rússia admite que perdeu mais ou menos 2 mil soldados. A OTAN fala que a verdade está mais ou menos ali no meio, que entre 10 mil soldados. A gente não vai saber, é muito difícil a gente saber nesse período, enquanto está acontecendo a guerra, quantas baixas de fato houve, tanto na Rússia quanto na Ucrânia. A Rússia, inclusive, ela excluiu os serviços civis da Rússia, eles não podem mais registrar as mortes de soldados, só o comando militar pode registrar as mortes de soldados, até numa tentativa de controlar qual que é o número que é apresentado. A Ucrânia talvez seja até pior, eles não falam de jeito nenhum quantas pessoas morreram. Então, é a guerra da informação. É difícil a gente ter uma visão real do número de baixas. Koguti, quero te agradecer muito mais uma vez pela presença aqui com a gente. Bom trabalho por aí, boa sorte. Sempre bom quando a gente tem a oportunidade de conversar com você para que você nos atualize da situação. É um conflito que, ao que tudo indica, ainda vai se arrastar por um bom tempo e sempre bom poder contar com você aí direto da Ucrânia, trazendo para a gente as informações todas. Boa sorte, se cuide. Bom final de semana. Até a próxima.